deputado bancada Fretilin David Dias Ximenes mandati husu bain tidak relevante hotu atual aproximasaun ba fonte sira nebe mak belefo informasaun kon ba restus mortais husi erois no fundador RTL lubuk ida nebe lakon durante funung. Orsek dihang katak aproximasaun decorre, mas ainda vai ter que levar tempo. Mas hau mosa tu dihang katak, hau consciente katak, todos aqueles que podem nos ajudar estão no depor da idade. E sem esses, nada nos será possível. Porque quando o Siracatua se utona, lá irá utona, e tem a pista lá irá na preta reta, e tem a maluco sirne. Deputado Bancada Fretilin Antonino Bianco reforça, Timor-Leste persija a aproximação com a Indonésia, ou de Bukatui restos mortais. Bela carga, follow-up para Itabeldena, e tem sentido para a responsabilidade vai ter heróis a marcir, né? Ita concreto hosi asam concreto. Nebe ke ita bele aproxima itinian maluk sen be ko reste Indonesia liu presidente Republika Indonesia nian omos parte sen be ki iha liga sang sir ne. Para bela dentro mandato kari ke ita bela ne mandato governo ida ne kari ke mandato be sexta legislatura ne ita bela halor la sound dia ke entre parlamento ho sirnia e governo ho ita e instituição sirnia ita be resolve questão ne. Antes ne governo Timor Leste negosia ona assunto ne liu liu kona ba restos mortais saudoso Nicolau Lobato nian mai be Indonesia se dau fo sinal positivo. Joanico Vicente, Jaime dos Santos, GMN.